só. Ele é o único que não sabe quem você é. Mas talvez o grupo que sabe quem você é ache que eu não sei quem você é e falou Ghost ao invés de falar grega. Sacou? Tem certeza? Ué, eu tô dando papo reto pra tu, pô. Morreu um de choque ali atrás. Quem viu, viu. A parada é o seguinte, irmão. Você chegou com esse papo de Ghost, falou que os caras estavam utilizando essa